arroz aí, os meninos. É, aplausos, pessoal, pro Tony. Ó. Aí, vira de costas. Ei, nosso primeiro candidato é o Cristiano Medita, com o personagem de Eu Também, de Darkstalkers. Aplausos, pessoal! Segunda candidata é Ti Bruna com Meu Deus, louca, Rockstar. Aqui, ó. Dá uma olhadinha pro Mike que ele vai dizer a ordem que tem que fazer para frente, pro lado, costas, por favor. Próximo candidato é o Marcelo do Rock Pokémon. O próximo candidato é Alexandre com The Brian Sapiens Hellboy. Aplausos. A próxima candidata é Camila Camino com Athena de Cavaleiros do Zodíaco. Aplausos! A próxima candidata é Bruna Cunha com Axel.
here. Então tá, pessoal, daqui a 15 instantes a gente vai ter a entrega dos prêmios do Desfile Cosplay. Então vamos começar.